Churrasco gaúcho mesmo. Foi um tempo de aprisão. Era um quarto de condições. Bom, salve, meu nome é Denali. Alô, Denali, Rockers. A escola está reivindicando a presença. Galera, é o seguinte, ó. Bianca Manoela chega aqui comigo para a gente se libertar. Esse ano é o Excel Auto Show. Ele é um personagem parceiro novo para a gente aí. Nos conhecemos lá no canal do Brasil.